Olá, meus amores, meus queridos e amados alunos da cidade de Feira de Santana. É com enorme alegria que a gente recebe vocês aqui mais uma vez no nosso canal para mais um momento de muito aprendizado. Eu sou a professora Mirth e hoje nós teremos aula de matemática e ciência da natureza. Vamos à aula? Bom, gente, na aula de hoje a gente vai retomar algo que a gente estudou em outras aulas aí, que seria as medidas de capacidade, né? A gente vai focar nas mais utilizadas, que são o litro e o mililitro. Sempre que vocês pedem alguma coisa para beber em uma lanchonete, um restaurante, um supermercado, como é que vocês costumam se expressar, em relação à quantidade que vocês desejam? Por exemplo, se vocês querem um suco de laranja, se vocês querem um refrigerante, como é que vocês costumam se expressar para falar sobre a quantidade que vocês desejam? Geralmente vocês falam: ah, eu quero um copo de 300 ml, eu quero uma jarra de 500 ml de suco de laranja, ou eu quero 1 litro de refrigerante, 2 litros de refrigerante, né? Então, para vocês se expressarem em relação à quantidade, vocês vão falar sobre a capacidade, né? Essas medidas de capacidade. E o que que seriam essas medidas de capacidade? Essas medidas de capacidade, elas representam aí as unidades que vão ser utilizadas, né, para definir o volume no interior de um recipiente. Então, essa unidade de medida, principalmente o litro e o mililitro, que é o ml, vocês utilizam muito aí no seu dia a dia, em especial quando vocês vão a uma lanchonete, quando vocês vão aí ao supermercado também comprar algum material, né, algum alimento aí que seja medido em volume. Quando medimos um copo de suco, por exemplo, ele sempre tem a mesma medida, né? Então tem um copo de 500 ml, o um copo de 300 ml. Então, quando você vai lá numa lanchonete e vocês falam assim: ah, eu quero um copo de suco de laranja, ele pode perguntar para você: você quer o de 300 ml ou de 500 ml? Alguma vez seu médico prescreveu para você ou alguém da sua família tomar 1 litro de xarope? Vocês já viram isso? Tomar 1 litro de xarope? Geralmente eles colocam o quê? Aquele xarope, né, que tem um vasilhame menorzinho, né, um vidrinho menorzinho, e é em ml, né, porque é menos que o litro, né. A recomendação é beber no mínimo quantos litros de água por dia? Quanto? Se fala 2 litros, né, no mínimo. Olha, litros, a gente falando sobre capacidade. As principais medidas de capacidade que são utilizadas no nosso dia a dia são o metro cúbico e o litro, né? Mas quando a gente fala sobre o volume, geralmente a gente utiliza mais o litro, né? Assim, em relação ao que a gente consome no dia a dia. A gente utiliza mais o litro e o ml, que é o mililitro, né? Utilizamos o litro geralmente para poder medir o volume dos líquidos e gases que a gente compra ou consome. Essa unidade de medida, ela é bastante comum no nosso dia a dia, pois quando a gente vai comprar leite, quando a gente vai comprar refrigerante, água, entre outros líquidos, sempre são medidos em litros, né? E aí, esse litro, ele possui submúltiplos e múltiplos. O que significa isso, Pró? Quando a gente fala sobre submúltiplos, são as medidas de capacidade menores do que o litro, que nesse caso é o decilitro, que é a décima parte do litro, é o centilitro, que é a centésima parte de 1 litro, é o mililitro, que é a milésima parte de 1 litro, certo? Então, é menos. Por exemplo, se eu tenho 1.000 litros. 1.000 litros, não, 1 litro, né? 1 litro, ele vai ter 10 cililitros, vai corresponder a 10 cililitros. E a 100 centilitros, e vai corresponder aí a 1.000 mililitros. Ou seja, 1 litro equivale a 1.000 ml, certo?
que é o que a gente mais utiliza. E ele também tem seus múltiplos, né? Que são superiores ao litro. Por exemplo, um decalitro vai ter 10 litros. Um hectolitro tem 100 litros. Um quilolitro equivale a 1.000 litros, que são os múltiplos, são aqueles que são superiores. Por que que a gente fala múltiplos e submúltiplos, né? Para a gente achar aí os múltiplos de um litro, do litro, a gente multiplica, vai multiplicando por 10. Para a gente achar os submúltiplos do litro, a gente vai dividindo por 10. É o contrário, sub é menor, múltiplo vai ser maior, certo? E aí a gente tem a conversão aqui, por exemplo. O litro está aqui ao meio, né? Nós temos aqui na pontinha o ml, aqui na nossa direita, e no outro o kl, certo? Para eu transformar o kl, hl e o dal em litros, eu vou multiplicando de 10 em 10. Para eu transformar o litro em dl, cl, ml, vamos utilizar aí as siglas, né? A gente vai multiplicando por 10. E se eu quiser fazer o contrário, transformar o menor no maior, aí a gente vai dividindo por 10 de 10 em 10. Eles sempre vão obedecer essa ordem aqui. Então, para eu transformar um mililitro em litro, eu tenho que dividir por 10, que aí eu vou transformar em cililitro, né? Aí depois eu vou dividir por 10 novamente, e eu vou. Centilitro, perdão. E eu vou transformar em decilitro. Olha só, em decilitro, certo? E depois, quando eu dividir por 10 novamente, eu vou transformar em litro. Então, para transformar ml em cl, divide por 10. Para transformar cl em dl, divide por 10 novamente. Para transformar dl por litro, a gente divide por 10. Assim como acontece com os outros também. Então, para eu achar os múltiplos, eu vou multiplicar. Para eu achar os submúltiplos, eu vou dividir. Quem são os submúltiplos? Decilitro, centilitro, mililitro. Quem são os múltiplos? Decalitro, hectolitro, quilolitro, certo? Minha mãe pediu para eu comprar 1 litro de suco, mas não achei caixa de 1 litro aqui no supermercado. O que que eu devo fazer? Aí ele foi ao supermercado e lá no supermercado ele encontrou o quê? Ele encontrou sucos de 500 ml, de 250 ml e de 200 ml. O que que ele poderia fazer aí para poder dar 1 litro? 1 litro, eu disse para vocês que tem 1.000 ml, né? 1.000 mililitros. Ele poderia fazer o quê para poder comprar esse suco aí? Olha o que que José Ineide respondeu. Como é que poderia resolver esse problema? 1 litro é igual a 1.000 mililitros. Então, independente do que ele vai escolher, a soma precisa dar 1.000 ml. Então, escolhemos uma caixa de 500 ml mais duas caixas de 250 ml. Por quê? 250 ml mais 250 ml vai dar 500 ml. 500 ml mais 500 ml vai dar o quê aí? 1.000 ml. Então, nós temos 500 ml mais 250 ml mais 250 ml, que é igual a 1.000 ml. 1.000 ml é igual ao quê? A 1 litro. Ela pode levar uma caixa de suco de laranja e duas de suco de maçã, por exemplo, que vai dar 1 litro aí, que foi a quantidade pedida pela mãe. A dupla Débora e Aldeni, ela pensou diferente essa dupla. Pensou assim: 1 litro é igual a 1.000 mililitros, certo? Assim, independentemente do que ela vai escolher, a soma precisa dar 1.000 ml. Então, nós escolhemos aqui 4 caixas de 250 ml, que foram as caixinhas de maçã. Por quê? 250 mais 250 mais 250 mais 250 é igual a 1.000, seria 1.000 ml. E 1.000 ml é igual a 1 litro. Então, ela pode levar 4 caixas de suco de maçã. Nessa aula, então, a gente aprendeu o quê? Que há uma relação entre as medidas de capacidade, litro e mililitro, né? 1 litro vai equivaler a 1.000 mililitros, né? Então, nós temos aqui a medida litro e mililitro, e a simbologia que a gente utiliza, que é a sigla que a gente utiliza para poder representar essas unidades de medida aqui, de capacidade, é o litro, seria L, e o mililitro seria ml.
Observando a jarra aqui ao lado, nós percebemos que da mesma marca que está o 1.000 ml, a gente tem o que aqui? O 1 L, que significa 1 litro, né? Então, 1.000 ml é igual a 1 litro, certo? Neste caso, então, a gente pode afirmar isso, né? Que a jarra, ela possui uma capacidade de 1 litro, ou a gente pode dizer que essa jarra, ela possui a capacidade de 1.000 ml. Muitos produtos que a gente compra são medidos em litro ou mililitro. Por exemplo, o suco, a água, o leite, o refrigerante, né? A gente compra como que? Pode ser medido como litro ou mililitro. Por isso é importante que a gente compreenda a relação que há entre essas duas unidades de medida. E aí a gente pode observar a partir dessa jarra abaixo, onde nós temos em uma jarra escrito 1 L, que é 1 litro, né? E na mesma marca do outro lado, que é a mesma garrafa aí, a jarra, nós temos uma marca aí escrita 1.000 ml, que é 1.000 ml. Por que isso ocorre? Porque 1 litro é igual a 1.000 ml. Renata usa 200 ml de suco concentrado e completa com água para fazer 1 litro de suco. Ajude a comprar a quantidade de água que ela precisa para fazer 2 litros de suco, certo? Se ela utiliza 200 ml para 1 litro de suco, então ela precisa de quanto de água? Ela precisa de 800 ml, certo? Ela precisa de 800 ml para o quê? Para 1 litro de suco. Se são 2 litros, ela precisa de quanto de água para poder completar? Se 200 ml é para um suco, então para 2 sucos de concentrado, né? O próprio concentrado de suco seria 400 ml. Então, ela precisaria de água. Quanto de água? Ela precisaria de 1.600 ml de água. Então, como é que a gente pode fazer aí, utilizando esse 1.600, utilizando essas unidades de medida? A gente poderia pegar aí 500 mais 500 mais 500, perdão, mais, já que a gente está falando sobre 1.600, mais 300 ml, mais 300 ml. Se a gente somar 500 mais 500 mais 300, nós teremos quanto aí? 1.600 ml de água, que é o que ela precisa. Existem outras possibilidades? Existem sim. Por exemplo, 250 mais 250 mais 250. 250 aí, utilizando ele 4 vezes, nós teremos 1.000 ml, certo? E aí, para dar os 600, a gente poderia pegar ou 3 copinhos de 200, porque 200 mais 200 mais 200 é 600, ou então 2 copinhos de 300, que daria o quê? 300 mais 300, 600 também, mais 1.000, 1.600, que é a quantidade que ela vai precisar de água. Então, existem aí várias possibilidades, certo? Vovó faz um queijo com 2 litros de leite. Quanto vovó pode fazer com 84 litros de leite? Se ela faz um queijo com 2 litros, com 84 litros, basta a gente pegar o 84 e dividir por 2. Vamos aqui para a lousa? 84 dividido por 2. Aí a gente divide 8 por 2, 4 vezes 2, 8 para 8, não faltam nada. Aqui a gente abaixa o 4, certo? 4 para 2, 2, 2 vezes 2, 4 para 4, não faltam nada. Então, ela conseguiria fazer quantos queijos? 42 queijos. Voltando ao slide. Um ônibus consome 1 litro de gasolina a cada quilômetro percorrido. Quantos litros de gasolina um ônibus gasta para a distância de 540 quilômetros? Se ele gasta 1 litro para cada quilômetro, então nós pegaríamos aí
É 1 vezes a quantidade de quilômetros. Se é 1 litro a cada quilômetro percorrido, se ele vai percorrer uma distância de 540 quilômetros, então é 540 vezes 1, que seria quanto? 540 litros, certo? Na padaria foram vendidas 10 garrafas de refrigerante de 250 ml. Quantos litros de refrigerante foram vendidos? Então a gente pegaria aí 250 vezes 10, que daria quanto? Daria 2.500. Se eu quero saber quantos litros de refrigerante foram vendidos, nós temos quanto aí? 2.500. A gente sabe que a cada 1.000 seria 1 litro, então nós temos 2 litros e 500 ml, ou 2,5 litros, que é 2 litros e meio. 500 é a metade de 1.000, é meio, né? Então, 2 litros e meio aí de refrigerante, certo? Eu trouxe aqui um vídeo para vocês, só para vocês entenderem um pouquinho mais aí sobre as unidades de medida padronizadas de capacidade, certo? Vamos assistir? E aí, pessoal, tudo bem? Nessa aula, nós vamos estudar as unidades de medida padronizadas de capacidade. Capacidade nada mais é do que o volume interno de um recipiente. Por exemplo, se eu tiver um copo aqui, e o volume desse copo é o quanto ele ocupa no espaço, e o volume do interior desse copo é o que chamamos de capacidade. Basicamente, é o quanto ele pode reter as coisas. E, claro, capacidade é diferente de volume. E existem vários meios de medir essa capacidade. Provavelmente, você já ouviu falar uma xícara de chá, uma colher de sopa, mas nessa aula nós vamos falar de duas unidades padrões, que são o litro, que nós representamos por um L, e o mililitro, que nós representamos por ml. E essas unidades estão presentes no nosso dia a dia. Provavelmente, você já viu no mercado refrigerante de 2 litros, não já? Então, é uma unidade padrão. Não importa a marca do refrigerante, independente da forma da garrafa, se tem 2 litros, significa que essa garrafa tem uma capacidade de reter 2 litros de líquido, ou seja, tem uma capacidade de reter 2 litros de refrigerante. E também tem garrafas menores, não tem? Como, por exemplo, 600 ml, que significa que tem uma capacidade de 600 mililitros. E essas duas unidades de medida, elas se relacionam. Toda vez que você tiver 1.000 mililitros ou 1.000 ml, isso é a mesma coisa que ter 1 litro. É importante você saber essa comparação. Isso significa que, se você tiver uma garrafa com uma capacidade de 1 litro, você pode, por exemplo, utilizar esse copo aqui. Vamos dizer que ele seja de 200 ml. Então, essa garrafa de 1 litro vai ser a mesma coisa que 5 copinhos de 200 ml. Ou seja, se você tiver uma garrafa com uma capacidade de 1 litro cheia e quiser encher copos de 200 ml, você vai encher 5 deles. Tente fazer isso em casa. Então, você enche esses 5 copos e essa garrafa fica totalmente vazia. E isso mostra que 1 litro é igual a 1.000 ml. Fica fácil de perceber isso com os copos. 200 ml em cada copo vão dar a mesma coisa que 1.000 ml se somados. O mililitro geralmente é utilizado para medidas menores e o litro para medidas maiores. Mas, às vezes, você pode utilizar até mesmo uma combinação das duas.
Por exemplo, um pote de sorvete. Aquele sorvete de napolitano bem gostoso. Quando tiver 1,5L em sua embalagem, você sabe o que isso significa? Isso significa que nós temos 1 litro de sorvete mais 500 mililitros, ou seja, 1,5 litros. O próprio refrigerante. Tem refrigerantes que possuem a capacidade de 2,5 litros. Isso significa que a capacidade desse refrigerante, ou seja, o quanto ele pode reter de líquido, é de 2 litros mais 500 ml, ou 2.500 mililitros. Porque, lembra, 1 litro é igual a 1.000 ml. Então, 2 litros é o dobro disso aqui. Portanto, é 2.000 ml. Por isso, é importante você conhecer essas duas unidades de capacidade. Elas são muito presentes no nosso dia a dia. E eu espero que essa aula tenha te ajudado. E até a próxima, pessoal! Bom, gente, a gente vai aqui para um momento de experiência, né? Eu vou pedir para colocar eu numa tela maior. Noelma vai ficar numa telinha menor para que vocês possam observar melhor isso aqui, tá? Então, a gente viu que a unidade de medidas de capacidade, as medidas de capacidade, elas são utilizadas para poder definir o volume no interior de um recipiente, né? Então, quando a gente vai no supermercado, a gente pode, por exemplo, pedir 1 litro de leite, né? E aí a gente vai ter a medida exatamente na embalagem, né? 1 litro, ou vocês podem também pedir água, né? 500 ml de água. Nós temos também água em litro, né? No caso, 1 litro de água. A gente tem aqui o Veja, por exemplo, que tem 500 ml, né? Desse produto. Quando a gente vai comprar um remédio, geralmente vai vir em ml, não em litro, né? A maioria aí. Então, nós temos aqui, por exemplo, a dipirona, 500 ml. Então, o mililitro e o litro são unidades que são de medidas que são utilizadas para a capacidade, certo? E hoje nós vamos fazer aqui um experimento, né? Utilizando aí a água para que vocês possam observar, tá? E a gente ir medindo. Por exemplo, quanto de água a gente precisa para poder encher aqui essa vasilha, essa jarra aqui, 1 litro. Quanto desses copinhos aqui, esse copinho ele tem 200 ml, a gente precisa colocar aqui de água para poder dar 1 litro. Quanto é de 200 ml? 200 ml, nós vamos observar que a gente vai precisar de 5. Por quê? 200 mais 200, 400, mais 200, 600, mais 200, 800, mais 200, aí a gente vai ter o quê? 1.000 ml, certo? Para ficar mais fácil vocês observarem aí, eu vou pintar essa água, vou utilizar aqui um corante para que vocês observem a cor, certo? Então, ó, fica azulzinho aqui. Vai ficar melhor para vocês observarem, tá? Vamos aqui. Eu vou colocando aqui dentro para vocês observarem, que a gente vai usar 5, tá? Então, vamos lá. Olha só. Aqui nós temos 200. Mais 200. Já usamos quantos? 2, né? Três. Deixa eu encher aqui.
Aqui nós temos, ó, 1 litro, que equivale a 1.000 ml, certo? E se a gente fosse utilizar os copinhos de café, quantos a gente precisaria utilizar? A gente viu que para utilizar o de 200 ml, nós usamos 5, né? E para utilizar o copinho de café? Esse copinho de café, ele tem 50 ml, certo? 50 ml. Então, quantos copinhos de café a gente precisaria para poder encher aqui 1 litro? Vamos ver? Então, vamos contando, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Olha só, para ficar na mesma marquinha daquele que a gente colocou, né, do outro copinho, que nós usamos ali 5, o de 50 ml, nós precisaríamos, neste caso, de 20 copinhos de 50 ml, certo? Então, gente, resumindo aí, o que que nós vimos hoje? Nós conhecemos duas unidades de medida, que elas estão relacionadas, que é o litro e o mililitro, né? O litro, ele representa a capacidade de 1.000 ml, que são 1.000 mililitros. São as unidades de medidas mais utilizadas quando a gente vai no supermercado, quando a gente vai produzir uma receita, quando a gente vai numa lanchonete, né? E a gente quer pedir um suco, um refrigerante, é o litro e o mililitro, certo? Bom, gente, a gente vai ficando por aqui. Um beijo no coração de cada um de vocês. E façam essas experiências aí na casa de vocês. Observe os copos que vocês têm aí, né? Pegue aí uma jarra de 1 litro, 1,5 litro. E aí tem algumas jarras, né, que ela vem aqui já com as medidas aí. E aí vocês podem estar conferindo quantos ml dá em cada copo que vocês vão utilizar, certo? Um beijo no coração de cada um de vocês e a gente se encontra na nossa próxima aula. Tchau, tchau.